Rapaziada, como eu tinha certeza que vocês iam querer ver a segunda parte, a gente já se adiantou aqui e hoje a gente vai mostrar pra vocês uma das... Essa é a mais... É a mais diferentona. A mais top. O que, que tem aí? Fala por cima aí pra gente ir mostrando. Aqui é o seguinte, é uma BMW Coupé 325 original, então ela tinha um motor BMW 2.5 manual. E esse carro é do Natan, um amigo meu, parceiro nosso aqui na oficina. Ele morou muito tempo fora, ele morou 2 anos fora, e quando ele voltou pro Brasil e comprou esse carro, ele lá fora ele tinha um 240SX com mecânica Skyline, e ele sempre gostou, e o sonho dele era montar essa mecânica no carro que ele tivesse aqui, no caso foi essa a escolhida. Esse carro ele tá emplacado. Ele tá emplacado. Mas ele pode andar com esse motor ou não? Pode andar com esse motor. Ele conseguiu fazer a documentação. Tá tudo certinho. Inclusive o próximo evento que vai ter vai ser em registro, que a gente vai fazer um evento aqui da oficina. E ele vai rodando com esse carro até lá. E a gente vai estar lá, rapaziada. Cobertura do evento. É com a gente. Só mostrar aqui de meio de. É. De longe. Tá com para-choque M, é uma coupé preta, né? Certo. Olá. Alargador, kit ângulo. Meu, abre muito aqui, né? A diferença da dianteira pra traseira, não sei se vocês estão vendo aí, rapaziada, mas dá uma... Esse kit ângulo foi desenvolvido pelo Natan e a gente tá comercializando ele agora. A gente tá vendendo esse kit ângulo. É o melhor kit ângulo pra BMW 36 do Brasil, não tenha dúvida disso. Então, bandeja feita, manga de eixo feita, espaçador que o Natan usa aqui é um de 50mm, feito um serviço no braço de direção. 70 graus de esterço, é absurdo. Caramba. A roda vira... A gente, se abrir aqui o capô, a gente consegue ver alguma coisa do kit ângulo aqui? Não, não dá de ver, né? Por baixo aí, esse carro é pesado. Não, beleza. Então vamos mostrar para a rapaziada o que eles tanto querem ver. Que é... Desculpa a bagunça que a gente está revisando a injeção. Não, né? Dá nada. Os vizinhos estão tudo jogados aqui. Rapaziada, eu fiz uma coisa e vou fazer para vocês. Para dizer que já encostei no motor do Skyline, tá aqui mais uma vez. O que tem aqui de motor, de preparação, quais são as expectativas, como é que vai ser essa montagem? Aqui é o seguinte, é o motor de Skyline que originalmente é 2.0, ele é do Skyline aspirado, não é do turbo. Ele é do GTE. GTI, se eu não me engano. Não sou muito bom com a seta de Skyline não, mas acho que é isso. Foi trago dos Estados Unidos pistão, biela, turbina e é montado um kit stroker 2.2. Então a gente tem turbina roletada Garrett. Tem pistão e biela, tem comando, se eu não me engano é um comando skunk. Enfim, tem bastante coisa. Aí, coletor de admissão foi feito pelo Natan, desenvolvido por ele. Um intercooler do tamanho de uma televisão de 40 polegadas. Olha isso, rapaziada. Gigante. Olha aí, tem o quê? Quase 5 dedos aí de... Ah. É. 4 dedos. 4 dedos e um pouquinho. Nossa senhora. Esse carro roda com 6 bico ID2000, 6 bobinas de R8, roda com uma Haltech. Também não tem muita coisa não, é bem básico, só as peças são um pouco mais caprichadas, né? Tudo gringo, até porque é difícil de achar peça desse carro aqui no Brasil, né? Aqui então, a gente tem radiadorzinho de óleo. Pressurização, olha essa pressurização aqui, velho. Vinisoldas. Pressurização Vinisoldas. Que fez aí toda a gaiola de geral, que fez todos os... Aqui é 3 polegadas na entrada e saída. Ele não trava aqui aberto. TBI de 90, não, né? Essa aqui não tá. É tão aliviada, vocês... Dá pra ver que... toda a estrutura do capô, ele até molha. Ele não para em pé. Ideia aqui é aliviar peso. Radiador não tá aqui na frente, vocês podem ver, né? Depois a gente vai mostrar, ele foi jogado ali pra trás. O motor também você pode ver que está deslocado lá para trás. Ele tem o quê? De uns. Mais de um palmo de deslocamento para trás, né? É, mais ou menos isso. Ele ficaria colado aqui ele no. Ficaria mais ou menos aqui, o motor original da BMW. Aí o Natan optou por jogar mais para trás para deixar o peso mais no centro do carro. Certo. Para ficar um carro mais equilibrado na hora de você fazer as transições em curva no drift. Uhum. Essa fiação aqui é do quê? Da Haltech. Da Haltech. Na injeção. Tá. Galera que não segue aí, segue lá o Natan. Eu vou deixar o contato dele aqui também, o Insta dele. O Insta dele. Ele tá faz um mês que a gente tá na briga com essa injeção aqui, a gente foi pudindo com ela. A expectativa aqui, a gente fez até uma enquete lá no dia, viu uns 500 cavalos, mas infelizmente a injeção não conseguiu dar conta. Não deu bom. Não deu bom. Veio pra cá e tava nessa briga aí até um mês, tentando entender o que tá acontecendo, mas vai dar certo. Vai dar certo, rapaziada. E a gente vai, no dia do Dino, a gente vai passar. Vai acompanhar. Deixa aí nos comentários quantos cavalos você acha que vai vir, quando essa BMW tiver certa, e a gente vai mostrar pra vocês lá no dia do Dino. Então já aproveita aí e já deixa aí no, nos comentários. Deixa.
Vamos mostrar lá dentro lá? Então daqui, rapaziada, a gente já consegue ver. Ali é o radiador. Ali é o radiador de água. E a gente estava mostrando, falando ontem, né? Que vem os canos d'água. Né? A tubulação de água vem do motor por esse tubo de inox aqui. Então passa tudo, são dois tubãozão de 12,5, parece? É, de 1,5 polegadas, aí tem uma bomba d'água elétrica. Aqui é a bomba d'água? É. Difícil mostrar pra vocês aqui a bomba d'água. Curiosidade, a bomba d'água que o pessoal da NASCAR nos Estados Unidos usa. Até foi perguntado, né? Isso aqui é a injeção do carro, né? Olha... Não, não é a injeção, isso aqui é o controlador da bomba d'água. A bomba d'água tem uma controladora, nem piscina tem controladora direito. É. Aqui tem. Só pra entender é que ela funciona igual uma válvula termostática. Então, tipo, quando o carro tá frio, a bomba d'água trabalha um pouco mais devagar. Como ele vai esquentando, a bomba d'água trabalha um pouco mais rápido pra ajudar a refrigerar. Esse radiador aqui, ele é algum... Ele foi feito sob medida, né? Ele é da Metal Horse. Ah, tá. A gente aqui tá... A Metal Horse patrocina nós. Só esse mês foi 6 radiadores aqui na oficina, viu? Caramba, velho. E por dentro, era uma BMW. Agora... É, agora não é... tem nada. É só lata. Tem o teto. Olha lá, o teto tá aí. Só acrílico. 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 É, 100%, né? Só questão de alívio. É. Ah, nossa. Vou mostrar aqui. O regulamento do Super Drift Brasil, ele exige apenas que o vidro dianteiro seja de original, né? Original. Seja vidro. Então, o resto a gente pode aliviar. É por conta da resistência, não? Se alguma peça... Exatamente. Tá. Nossa. Bom, a nível de peso, acho que dá pra perceber que tem. Tem quase nada, né, rapaziada? Aqui, ó. As duas ventoinhonas gigantes. Duas ventoinhas da Spall. Spall, pra quem não conhece, é a maior fabricante de ventoinha do mundo, italiana. Aqui a gente... Olha, rapaziada, dá pra ver nos detalhezinhos. E aqui vocês podem ver que não sobrou nada da porta-mala. A gente corta tudo. Acabou. Corta tudo pra poder aliviar peso. Aqui foi vocês que cortaram ou não? Ela já veio cortada desse jeito. A gente cortou um pouquinho mais. Deu só mais um, taiozinho. Né? Meu, rapaziada, projetinho fora do... Fora do comum, por isso que eu até encostei no motor lá pra mostrar pra vocês. Mas é... Você acha que mais quanto tempo mais ou menos pra sair esse daqui? Cara, você tá achando que esse mês ela... Tá tudo revolvido pra mostrar aqui na frente. Se Deus quiser, ele há de querer. Pra que a gente vá filmar pra vocês aí, lá no Dino. Essa BM aqui. Espero que dê bom da gente seguir aí com a... Com esse conteúdo aqui dessa BMW aqui, que é uma coisa totalmente diferente. A gente vai ali no outro galpão agora, que a gente vai mostrar a BMW dele. Então, rapidão, vocês vão ver que a gente já aparece lá. Bora lá? Bora. Bora. Bora lá mostrar? Ó, o dono da lasanha azul lá, rapaziada, ó, que saiu no canal. Aqui, ó, vouzão 1.300 cavalos. Assiste aí. Não, confere o ponto só pra eu acabar de montar aqui. O cara tá estragando o vídeo do cara. Você tá estragando o vídeo do cara. Você estragando o vídeo do cara. Pariu, velho. Toda hora, vídeo. Não vídeo, pode vídeo. Falar palavrão, senão não tem BM. De uma BM, já tem referência pra todas. É. Ah, é. Todas tem motor de Skyline. É porque ele tem gol e você pode mexer em gol. É. Olha lá. Ó. Golzão vai sair também. Carburatec. Vamos lá, rapaziada. Só mostrar a BM. Isso aqui tá uma zona hoje, parecendo um desmanche. O que temos aqui antes de mostrar isso daí também? Aqui é uma Dakota, uma V6 original. A injeção original deu pau. Aí o cara optou por colocar uma Pandu, a gente tá fazendo esse serviço, tá na injeção. Aí sim. Ele tá montando os body kit pra ficar parecido com a do Brian. É a do Brian? Rapaziada, com certeza vocês já viram essa saveira aqui também. E eu reconheci assim que eu entrei aqui. Cheio de coisa assim. É, não, assim que é bom, é raiz, cara. Ele tem nada, nós mostra o que tá acontecendo mesmo. Essa saveira aqui, com certeza vocês já viram. Eu já vi, perguntei se era a saveira que eu tava pensando que é, e ele confirmou que é. E agora a gente vai mostrar a BM dele. Cadê a naveira? Essa é a minha criança. Essa é a criança dele, tá na UTI com respirador. É. Mais ou menos isso. Conta pra gente um pouco aí o que, que tem de... Aqui é uma BMW 323 E36, é a última BMW E36 que saiu, era 98. Original ela tem um motor M52 2.5, que eu tava vindo na Castela um dia, fui dar uma reduzida, em vez de entrar a quarta, entrou a segunda. Ai. E virou tudo ao contrário.
E como a meta do... o lema da oficina é quebrou, volta mais forte. Tá com o motor M50 agora, que é o motor daquela 9.2, é um motor igual. Sem vanos. A única coisa que eu deixei é a tampa de válvula aqui, dá com vanos, pra enganar o pessoal. Mas é o M50 sem vanos, montado kit turbo, HX35 e Pandu. Intercooler, mais nada. E aqui, ela tá aqui agora aberta porque você tá montando... Estamos terminando de montar agora. É, então. Acabou, ligou o carro a primeira vez com o kit turbo agora. A gente acabou de ligar ela. Ah, já ligou? Já ligou. E não me deixaram filmar, vocês estão certinho. Você chegou um pouquinho antes, um pouquinho depois de eu ter ligado ela. Mas a gente liga de novo agora, não tem problema não. É, então estamos fazendo a pressurização, volta a fazer a rasgadeira lá, aliás, a saída da válvula da Westgate. E acho que basicamente é isso. Aí é pôr nas rodas e... pôr na rua pra testar. E voltar pra Castelo pra ver se agora... pra ver se agora eu posso colocar a segunda tranquilamente. Deixa eu ver se dá pra... O intercooler tá no... Ah, o intercooler já tá no lugar. Aí. Já tá no jeito. Certo. Não, não se assusta com a cor dele. Carro da oficina é o que sobra na oficina. É o intercooler que tinha que nós estamos colocando. Turbina já tá aqui, não? Tá. Você conseguir ver ela, você vai dar uns parabéns. Não dá pra ver. Kit turbo de BMW, galera. Coletor da SPA. Tem duas opções de montagem, ou embaixo ou em cima. Se for em cima, vem aqui no lugar do reservatório. Uhum. Se for embaixo, tenta ver. Deixa eu tentar. Por onde você acha melhor? O melhor caminho, aqui ó. Vixe, não vai trair não. Deixa eu ver. Dá pra ver só a pontinha? Dá pra ver só a pontinha da turbina aqui, escondida aqui ó. É uma HX35 que entrou por pouco ali, por muito pouco mesmo, ficou bem apertado. E aqui você pretende andar potência ali, você acha que vem quando? Depois de acertadinho? É que eu tenho um problema aqui de câmbio. A BMW ela tem dois câmbios, um G-Trag ou ZF, quando é manual, né? O câmbio G-Trag ele aguenta pouca potência, então o meu é G-Trag. Então eu vou ter que andar com ela com uns 300 na roda e mais um botãozinho com uns 400. Olha a cara, olha a cara, olha a cara do vidro. Pouca potência, rapaziada, olha lá. Olha lá quem vai ter que segurar o reggae depois ali. Nessa bosta aí, maluco, de deserto. Vai ter que vir mais. Não, vir mais é pouca potência, 400 cavalos. Não, é pouco, rapaziada. Mas assim, a hora que aparecer um câmbio ZF, aí eu vou enfiar uns 600 cavalos aqui pra rodar mais tranquilinho. Mentira, te conheço que você vai. Fala 400. Pouquinho mais, fala 300. Então aqui a gente mostrou pra vocês o projeto dele. A gente vai ver se ela. A gente consegue fazer ligar aí só pra vocês terem uma noção aí. Bom, parado você não vai pôr segunda, né? Então não eu tem... acho que não. Tô usando uma Pandu Box Inject. Isso dá pra... É, dá pra ver ali. Dá pra ver aqui? Dá. É, saudade! E liga no botão. É enjoado demais. Liga no botão, rapaziada. Mais uma. Olha aí. Rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like. Eu vou deixar o contato do pessoal da GT aqui também. Não deixa de se inscrever, porque a gente vai passar esse carro aqui no Dino, vai mostrar pra vocês o acerto, vai mostrar aquele outro com motor de Skyline também. Então, tem muito conteúdo bacana que vai vindo aqui. A gente vai andar com esses carros na pista. Vai ter o evento em registro dia 27, que a gente vai pôr os carros pra andar, fazer drift lá. Então já corre lá, se inscreve, deixa aqui nos comentários o que vocês estão achando, tá, rapaziada? É muito importante. E eu vou deixar o Instagram aqui da MK3 Filmes pra vocês acompanharem a gente também, beleza? Tamo junto, rapaziada. Obrigadão pelo apoio aí, por tudo. É nóis, valeu!